Depois de colocar as buchas no eixo e ouvir as críticas do meu câmera, eu não aperto o parafuso do meio dela. Pois agora que vem o macete para essa bucha durar mais, eu vou fazer na rampa, mas dá para ser feito com o carro no chão. E o macete é apenas apertar o parafuso 15 com o carro no chão, pois dessa forma a bucha está na sua posição de trabalho. Se você gosta desse tipo de conteúdo, curte esse vídeo, me segue para mais e deixe um comentário. Dessa forma, eu que te agradeço. Por hoje é isso. Valeu, tchau e obrigado. Dificuldades em limpar aqueles cantos de difícil acesso? Eu entendo perfeitamente. Isso também me deixava maluca. Então eu encontrei a escova de limpeza ajustável da Genérico. É como ter 9 ferramentas em uma. Perfeita para entrar em espaços estreitos, limpar a poeira sem espalhar e até esfregar sujeira difícil em locais apertados. Mudou seriamente a minha rotina. Agora nada me impede de ter uma casa impecável. Quer limpar de forma mais inteligente e não mais difícil? Adquira já a sua e veja a diferença por si mesmo.